Saudações, amigos! São Carcará. Hoje eu vou responder a uma tag que eu fui marcado pelo pessoal do canal Natural e Radical, grandes parceiros, companheiros que eu sigo há longa data. Eles me perguntaram nessa tag: qual é o seu método favorito para iniciar fogo? Bom, eu tenho vários métodos para iniciar fogo, né? Tem uns que às vezes eu estou mais disposto a fazer, né? Alguns dão mais trabalho, fogo primitivo, principalmente por fricção ou atrito, né? São prazerosos, mas demandam ali um trabalho, demandam condições ideais para você fazer, demanda você ter o material exato, né? E na melhor condição para você fazer. Então acaba sendo um passatempo, né? Não vou negar que é super divertido de fazer e super importante a gente manter esse tipo de tradição em fazer esse tipo de forma de obtenção de fogo. Mas o que eu gosto mesmo de usar quando eu estou em acampamento, atividades outdoor, é isso aqui, ó, pederneira, acho muito legal, pode estar molhada, pode estar do jeito que for. Tirando ela, é o isqueiro mesmo. O isqueiro é o que eu mais uso, esse é o que eu mais gosto, então o meu favorito é o que eu mais gosto, se eu estou interpretando corretamente. Então, vou aqui aproveitar para fazer um foguinho de pederneira. Armei aqui uma fogueirinha que eu fiz com o meu facão e vou fazer um fogo com a pederneira para mostrar o tanto que eu curto esse tipo de forma de iniciar fogo. Veja aí. Pederneira, muita gente parece ter dificuldade, mas pra mim é um negócio que não tem mistério. Chegou, piscou, pronto. Olha lá, pegou. Ó, olha o fogo aqui. Ele aqui, acabou. Agora, fogo na bomba. E vai embora. Pode fazer de um milhão de jeitos, funciona sempre muito bem. Você tendo uma fonte de fogo constante, uma isca, lenha seca, a sua possibilidade de fazer fogo ela é perto de 100%. E com a pederneira então, não tem o menor problema. Melhor que isso, olha isso aqui, ó. Esse vagabundo aqui põe fogo em qualquer coisa. Já usei. Algo não vai tirar.